Estamos criando um mundo novo, sem tempo, sem Deus. E o que significa? Isso quer dizer que o que os homens têm adorado por milênios, o Deus que mantém tudo unido, que esse Deus nada mais é que o próprio tempo. Não uma entidade que pensa e age, mas a lei física com a qual se pode barganhar tão pouco quanto o próprio destino. Deus